Que dia é hoje? 9 de junho, quinta-feira. É o Agora desta quinta-feira, 9 de junho, que já começou, trazendo muitas informações para você que tem do outro lado. Temos beijos hoje? Beijos. Quero mandar um beijo especial, sabe para quem? Para dona Edna, minha tia, e a minha outra tia. Mandar um beijo para minha tia Edna. Mas é a tia. Para minha tia. Olha aí a música, aleluia. Minha tia. É que a Sheila marca de perto, acabou. Bela, ainda compensa. Sheila, você que está assistindo o programa agora, a gente está comentando aqui que é a primeira vez que Walter Frota manda um beijo para uma mulher. E ele mandou para tia, né? Porque outra ele não manda de jeito nenhum. Mande um beijo para mim, que eu duvido. Mandar um beijo, coração. Explode. É, metralhadora para Márcia Lasmar. Beijo. Tá aí, eita. Pegar a metralhadora. Como é que é? Chega, sei. Cantora, você não. Vamos lá, você que tem do outro lado, diz aí. É melhor mesmo, né? Não sei não. Não sei nem se sou boa apresentadora, mas quer lugar. Que é, Carlinhos? Ei, garoto, para com isso que é só treinar. Não tem condições mesmo, a pessoa mal tem condições de falar. São 11 horas e 6 minutinhos, você que tá acompanhando o programa da comunidade. Tem agora premiado hoje não, diretor? Ok, vamos lá. Destaque, presta atenção. A gente está acompanhando hoje, com você que está aí do outro lado, todas as informações do dia para você que está acompanhando o programa da comunidade. A gente vai trazer para você. Polícia Federal deflagra Operação La Muralha 2. Hoje pela manhã, os policiais federais estiveram no Fórum de Justiça Enoque Reis cumprindo mandados de busca e apreensão contra juízes, desembargadores e advogados, né? E justamente eles estão investigando aí essa possibilidade, essa suspeita de expedição de alvarás de soltura sem legitimidade. Pois é, a gente vai trazer os detalhes ainda hoje no programa, aqui no Agora ao Vivo, aqui pela TV em Tempo. E ó, continuando aqui com nossos destaques, 4 assaltantes invadem a administração de um hospital no centro de Manaus. Eles roubaram pertences dos funcionários e computadores, Marcela Lasmar. E parece que eles tinham a intenção de chegar até o cofre, né, do hospital. E a gente vai trazer informações para você que está do outro lado para acompanhar mais essa atuação criminosa ali no centro da cidade. A gente sai do centro da cidade, vai para a região centro-sul da capital, onde um incêndio em um galpão de reciclagem no Parque das Laranjeiras deixou moradores assustados. Detalhe, a maior preocupação de todos esses moradores era justamente porque esse galpão ficava nas proximidades de uma escola e foi uma problemática para tirar as crianças lá do local para que não acontecesse nada com elas. E a gente, claro, torce porque, como não teve vítimas, a gente fica assim, esperançoso também que os prejuízos sejam poucos também, como também foi a exemplo de um recentemente, acho que semana passada, um incêndio em uma loja de colchões aqui em Manaus. E a gente vai trazer também um destaque aqui que uma criança caiu num lago hoje pela manhã enquanto brincava com mais 2 outras crianças. Isso aconteceu no bairro Nova Vitória, zona leste da cidade. Ela foi encontrada morta horas depois. Infelizmente, o destaque dessa criança que a gente vai trazer aqui no programa da comunidade, não tinha nenhum parente nas proximidades para cuidar dessa criança e, infelizmente, o resultado foi que ela faleceu, ela morreu afogada. A gente sai da capital, vai para Parintins e traz notícias sobre a polícia militar que flagra 2 adolescentes furtando uma igreja evangélica em Parintins. Não é a primeira vez que são furtadas igrejas lá na cidade de Parintins. A gente já acompanhou que a igreja católica também já foi furtada, teve equipamentos de som, teve materiais ali dentro da igreja católica que foram furtados também. E agora mais uma ação criminosa desses jovens que acabam furtando uma igreja católica, uma igreja evangélica lá na capital, lá no município de Parintins, né? Cidade do Boi. Pois é, e Parintins começou a se transformar nesse tipo de assalto, ser comum aí na cidade. A gente espera que a polícia consiga pegar aí os bandidos. O Agora desta quinta-feira, 9 de junho, já está no ar. Que é isso? E o pior que eu coloquei todas as minhas coisinhas. Olha aqui. Olha só como é que é uma pessoa desprevenida. Deixa eu te ajudar aqui. Deixa eu te ajudar aqui. O segredo do cofre está no ar. Pra onde é aqui? O outro vai...
O outro sai levando o cofre. Tô dizendo mesmo. Aqui dentro desse cofre tem um computador com oferecimento do Manauara Suprimentos de Pressão. Você que tá aí precisando fazer seu trabalho de faculdade, TCC, tá querendo um computador para trabalhar melhor, quer trabalhar em casa, né? Fechou o escritório, tá querendo trabalhar em casa agora, tá aqui um computador do Manauara Suprimentos de Impressão. O Manauara Suprimentos de Impressão fica na rua Leovegildo Coelho. Os telefones para contato estão aí embaixo do seu televisor e lá você pode recarregar os seus cartuchos com toner e jato de tinta. Então, fica atento ao Manauara Suprimentos de Impressão. Lembrando que, para poder ganhar dica, tem que ter telefone triste, Walter? Não, ó, para você que tem em casa aí, você que vai participar, tá ligando, já tá começando aí, discar aí o nosso telefone, tem que atender. Bem animadão, bem pra cima nessa quinta-feira, 9 de junho, assim, bem animado, bem como pra festejar. Agora premiado. Pra poder ganhar a dica do nosso diretor, que é o cara é tinhoso, pelo amor de Deus. Mas ele não deixa de ter razão dele? Porque a gente fica também aqui. Também não pode abrir muito, né? Não pode abrir as pernas, né, Walter? Não pode escancarar demais. A gente tem que ficar na linha ali, comportadinho. Porque onde entra um boi, entra uma boiada, né? Entra, e a gente tem que deixar as coisas fechadas. Pode abrir nada aqui, não. Vamos pegar aqui a Manoel Urbano. Vamos lá pra Iranduba. Tu que digita, hein? Vamos lá. Tá com a unha limpa? Eu tô com a unha limpa. É só essa daí, né? Tá aqui, alô! Iranduba! Alô, Iranduba! Essa merece até corrida olímpica. Corrida olímpica pra Márcia Lasmar! Por trás das câmeras, vai vibrando, chega ali no jornalismo, pega na orelha do João, pega na orelha aí, da Luana, oi, pega tá no falando? Estagiário quem ali, é? Pega oi, o telefone aqui, dele, vai. Bagunça todo mundo na redação aqui da TV em Tempo. O estagiário da fundação, Olha só, Márcia Lasmar, fala aí pra pessoa, uma atleta. Vamos lá, Iranduba, fala com quem aí, Iranduba? Oi. Eu falo com quem? Rauena. Rauena, né? Rauena, desculpa. Isso. Você tá com quem mais aí, Rauena? Ah, tô sozinha. Sozinha? Tá vendo? Eita, imagino só ela sozinha na sala gritando. Uma andorinha faz verão. Nós já recebemos ligação aqui que tava a família toda na sala e ninguém gritou, ninguém fez festa, ninguém fez nada, viu, Rauena? Pois é. Você fala da sede do Iranduba mesmo, é? Isso. É. Obrigado pela sua audiência, tá bom? Dica pra Rauena, diretor. Vamos lá, diretor. Rauena, são três números pares, o último número é o número ímpar. O diretor já disse pra gente aqui... Tá com a canetinha e o papel na mão aí? Não tem o número 1, não tem o número 5, não tem o número 6, não tem o número 7, não tem o número 8, não tem o número 9. Muita gente aqui já acertou os quatro números, mas errou a sequência. Então presta atenção você que tá aí do outro lado, hein? Vamos lá, Rauena. Contigo. Número 2. O último, né? Número é 3, ele já disse. Vai, 2. 2. 4. 4. 0, 3. 0, 3. Vamos lá, atenção. Boa sorte, hein? Quem assiste o programa da comunidade sabe que essa dica aí, esse número aí, pra já onde? Foi dito, já foi errado. Vamos agora? A gente vai lá pra Vila Amazonas. Vila Amazonas é Parintins. É em Parintins? Não é isso? É de Parintins que tá falando? Vila Amazônia? Desculpa. Tô querendo chegar longe aqui. Eu que falei Vila Amazonas, né? Atende o telefone animado. Alô? Alô, Márcia! Uhul! Pô, até explodiu o negócio. Olha aqui a sua volta olímpica aqui, ó. A volta olímpica foi só ao redor da mesa. Você que tá aí do outro lado, como é seu nome? Adriana. Adriana, me dá quatro números, Adriana, pro Walter Frota digitar aqui. Dois. Zero. Quatro. Três. Atenção! Peraí! Será? Boa Vai. Sorte! Que isso? Aleluia! Vamos pra Olímpica! Olha a volta olímpica! Vai comigo, Walter! Uhul! Vai carregar o cofre na cabeça! Eita! E lá vem o cofre! Lá vem o cofre! É a volta olímpica agora! Bora! Corre! Corre! Até que fim, meu Deus! Gente! Vê se meu cabelo já tá no lugar. Tiago, aqui, sabe nem pra onde vai. É porque a câmera não dá 360 graus.
É, essa aí é meu coração. Como é mesmo o nome da menina que acertou? Raul. Cláudia. Adriana. Adriana. Tu acertaste, filha. Tá triste, é? Oi? Ficou triste? Não. É porque eu disse que o copeiro tava desmontado aqui dentro e não tá, olha. Adriana. A gente só esqueceu de botar o envelope. Adriana. Oi. Você acha que a gente fez essa bagunça toda aqui porque você não ganhou, é isso? Não entendi. Você sabia que você ganhou o computador ou não? Sei. Ué, você tá assim, então, sei o que e tal. Já tá pulando aí, né? Tô nervosa. Vamos fazer o seguinte, pra você ganhar esse computador de vez, você tá com 90%, hein? Você tá com 90%. Atenção, Adriana, só tá 90% ganho, tá bom? Se você... Pera aí que eu vou botar o envelope aqui, pera aí, calma lá. Vamos lá, atenção, hein? Olha, Adriana! Manauara Suprimentos de Impressão, nós temos um computador, atenção, show, Adriana. De bola. Adriana, deixa cair tua ficha. É. Vamos lá. Manauara Suprimentos de Impressão tá dando um computador pra quem acertar o segredo do cofre. Adriana, você está conosco, você está entre nós? Sim, tô aqui. Aumenta o retorno aqui, Ricardinho. Adriana, presta atenção, dois loucos agora, aqui super animado por você, hein? E eu gostaria que você retribuísse com a gente com essa animação toda aí. Vamos lá? Eu tô até gripada, ainda corri, nem podia. Vai. Vamos lá, Adriana. Dois. Zero. Quatro. Três. Aê, Adriana! Você ganhou! Não, já corremos já. Era só tá... Ganhou o computador. Adriana, eu parabéns. Eu pensei que eu não ia viver pra ver alguém ganhar esse copo. Não fale uma coisa dessa, Deus o livre, pelo amor de Deus. Fala com a promoção, Adriana. Fala com a promoção, Adriana. Fala com a produção, Adriana, que amanhã você vem buscar o seu computador. Beijo, Adriana. E o ser humano pra escrever ganhou, que primeiro esqueceu o N, depois esqueceu o H, eu risquei todos os meus papéis que ali. Que é uma correria, que né? Que é uma corrida, né, menina? Eu vou te contar. São 11 horas e 17 minutos, você que tá do outro lado acompanhando o programa da comunidade. Enquanto eu guardo o copo, diz o que mais tem no programa hoje. Tem Agora Vai. Tem Agora Vai. Olha, que você de casa pode participar pelos telefones. Telefone 991537959. Parabéns, Adriana! Parabéns aí por você ter falado os números corretamente do nosso segredo do cofre. Ó, pessoal aí da Itaúba, alô Zona Leste de Manaus, alô toda Manaus. Neste sábado, dia 11, tem Agora é Festa. Agora é Festa com muita música boa. Vai estar lá. Olha só, quem vai estar por lá fazendo a festa? Teremos aí a... Vamos lá, Ivan, me ajuda. Ângela Rodrigues, Joe Guerra, Cadu Almeida e muito mais artistas que vão estar fazendo uma linda festa, uma bonita festa para mais de 60 mil pessoas que são esperadas lá na Avenida Itaúba, Zona Leste de Manaus. Vai estar essa figura feia aqui e a nossa queridíssima Marcinha Lasmar, que figura vão estar feia. Lá fazendo essa animação toda para você. É a figura feia também. Eu também sou uma figura feia. A gente melhora assim que a gente passa um reboco na cara antes de entrar no ar. São 11 horas e 18 minutos. Vamos ver direitinho como é que tá aí? Roda o VT aí do Agora é Festa, eu quero ver. Solta. Carrefour, faz a conta, faz valer mais. Apresenta Agora é Festa na Zona Leste. Tem 5 horas de muitas atrações. Venha fazer parte dessa festa na Avenida Itaúba, no Jorge Teixeira. Ao som de forró, sertanejo, pagode e muita diversão. Agora é Festa na Zona Leste. Dia 11 de junho, na Avenida Itaúba, no Jorge Teixeira. Realização Jornal Agora e Programa Agora. Espetáculo! Isso aí é o seguinte, essa animação toda vai ser sábado na Avenida Itaúba, Zona Leste de Manaus, com a grande festa aí do Agora é Festa. Seis horas, até meia-noite, diretor, 6 horas de muita música! Seis horas de muita música. Começa às 6 da tarde, termina meia-noite. E essa volta olímpica aqui... A Márcia vai fazer no palco sozinha. Eu fiquei com medo, meu Deus. Eu já ia dizer, não prometa coisas por mim, por favor. Não prometa porque eu vou ter que cumprir, porque aqui um nunca deixa o outro na mão. É assim que funciona aqui, viu? Olha só, eu queria falar também da Semana da Sustentabilidade, Walter. Legal, legal.
lá no Manauara Shopping, está acontecendo um super evento que é do Grupo Raman Neves de Comunicação. É a Semana da Sustentabilidade. Sabe por que essa semana é importante? Porque ensina essa geração de adultos que está começando, criança agora, a como preservar o meio ambiente. Principalmente aproveitando o nosso lixo, que a gente faz um lixo danado, muito, né? Muito, são mais de 3 mil toneladas de lixo que são produzidos, que são gerados aí por ano, principalmente numa cidade como Manaus aqui, que é uma grande metrópole, né? E a gente que causa tudo isso. Então como é que a gente faz para poder preservar esse meio ambiente aí? A gente tem que ensinar as crianças e nós também aprendemos com elas, claro, a como preservar o meio ambiente aproveitando o lixo. Então, gente, vai ser muito show de bola. Olha só o que a Semana da Sustentabilidade que está acontecendo no Manauara Shopping está preparando para você. Olha aí. Atenção papai e mamãe, vem aí a quarta edição da Semana da Sustentabilidade no Manauara Shopping. Traga o seu filho para esse grande evento. Começa dia 3 de junho e vai até o dia 12 no Piso Tucumã a partir das 13 horas. Um espaço dedicado às crianças de 5 a 12 anos, com muitas atividades lúdicas, teatros e brincadeiras. Participe com a gente. Realização Jornal Amazonas em Tempo, do Grupo Raman Neves de Comunicação. E além de todos esses patrocinadores que você já viu aí, a gente quer destacar o Grupo Encantados, que são os trabalhadores que estão lá com as crianças, ajudando as crianças, ensinando as crianças. O Curumim, que é um caderno do Amazonas em Tempo, que vai ao ar aí, olha, do jornal Amazonas em Tempo, tá, sai na edição do Amazonas em Tempo aí todas as semanas. E principalmente também o Manauara Shopping, que cedeu o espaço para trazer essa conscientização de meio ambiente e principalmente conscientização de preservação ambiental para as crianças de hoje, que são os adultos do futuro. Vai ter oficina lá, Walter, de reciclar garrafa PET, reciclagem de materiais que são descartados, né? Porque a gente transforma tudo em lixo mesmo, né? A maioria das coisas, muita coisa que pode ser aproveitada para poder fazer uma arte, fazer uma coisa bem bonita em casa. As crianças vão aprender a fazer isso com o descarte, com o que é descartado. Não é descartável. Coincidentemente, acaba virando descartável, coisas descartáveis também, como, por exemplo, as garrafas PET. Mas tudo aquilo que a gente joga fora, algumas coisas dá para a gente aproveitar para poder preservar o meio ambiente. E aí as crianças vão aprender nessas oficinas de sustentabilidade. O diretor está me corrigindo agora que eu não posso falar lixo, é resíduo sólido. Resíduo sólido, eu até ia falar isso para você. Você devia ter me corrigido logo desde o início. Pois é, que uma garrafa PET, sacos plásticos, levam muito tempo para se decompor na natureza. Uma garrafa PET, por exemplo, chega a 400 anos ou mais de 400 anos para se decompor. E muitas das garrafas PET que são jogadas na natureza, às vezes vão parar no rio, no esgoto. E quando chega o período de chuva, aí vem tudo à tona, inundando tudo, trazendo doenças, trazendo inundação, enfim, prejudica muita gente. Então você que está em casa, leve os seus filhos para participar, para acompanhar e para saber direitinho como se deve dar um destino, né, inteligente para o lixo. E assim, ó, brincando aí no Manauara Shopping nessa semana fantástica aí, né, Márcia? Falei lixo novamente, Ele falou, Ivan? Só pra ver se eu tava ligada. É, não é lixo, é resíduo sólido. 11 horas e 23 minutos, não deixe de aparecer, vai ser até o dia 12 de junho. Dá um empurrão aqui que eu tenho que comparecer ali. Abre aqui novamente. Mas é empurrão, não é chute, não. Vai lá! 11 horas e 23 minutos, Thiagão tá com a gente aqui, me acompanha aqui na nossa Copa. Chegou essa delícia aqui do bolo da vovó Tereza. Da vovó Tereza chegou aqui pra ser sorteado aqui no nosso Agora Premiado pra você que tem em casa. 3307-3951 ou 3307-3952. Ó, o Naoca, o doce torta de ontem, tem aqui a foto do ganhador, né, Ivan? Jadir Costa. Jadir Costa. Que às vezes aqui a comunicação aqui dá uma interferênciazinha, mas tá aí a dona Jadir Costa, que está aí na foto, lá do Parque 10. Parque 10 foi a ganhadora aí dessa... Era uma torta de cupuaçu com uma cobertura de chocolate. Ó, dona Nadia, é isso mesmo, Ivan. Dona Jadir, desculpa. Dona Jadir, a senhora lembra que a senhora era para ter atendido bem animada naquela segunda chamada que nós fizemos, né? E aí valia um brigadeiro que estava em cima da torta, né? A senhora viu que eu peguei na hora. Então, obrigado aí pela brincadeira e desculpa por ter pegado o brigadeiro, né? Se tivesse feito mais uma vez triste, eu tinha pegado o segundo. E não teria dado pra Márcia de jeito nenhum.
Vamos voltar aqui, ó. São 11 horas e 24 minutos. Participe do nosso agora premiado de hoje aqui com o bolo da vovó Tereza. Esse pudim delicioso. Tá com cheiro bom demais aqui, hein? É só ligar 3307-3951 ou 3307-3952 com esse cheiro bom, gostoso aqui do bolo da vovó Tereza. A gente vai para um rápido intervalo. Daqui a pouco a gente tá de volta. Não saia daí, não.